Oggi 25 maggio, ovvero a pochi giorni dall'inizio dell'estate meteorologica, avremo paradossalmente una giornata dal sapore invernale. Jeito ela me enrola e já não tenho escapatória. Vou-me entregar esse teu jeito sensual. Vou virar um animal, mas não vou fazer-te mal. Tu és perfeita, yeah, és uma obra de arte. Tu és um fruto proibido, mas eu vou provar-te. Não tenho medo não, segura a minha mão. Sente as batidas excitantes do meu coração. Hoje eu quero-te tocar, de qualquer jeito, baby, eu quero-te mostrar. Não adianta nem tentares evitar, pois desse jeito tu só vais-me provocar. Hoje eu quero-te tocar, de qualquer jeito, baby, eu quero-te mostrar. Não adianta nem tentares evitar, pois desse jeito tu só vais-me provocar. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom. Hoje eu quero ser o teu dono a noite toda. Esquece o mundo, esquece tudo, porque a noite será nossa. Vai ser só um, dois, um, dois, um. Hoje eu quero ser o teu dono a noite toda. Esquece o mundo, esquece tudo, porque a noite será nossa. Vai ser só um, dois, um, dois, um, dois. Hoje eu quero-te tocar, de qualquer jeito, baby, quero-te mostrar. Não adianta nem tentares evitar, pois desse jeito tu só vais-me provocar. Hoje eu quero-te tocar, de qualquer jeito, baby, quero-te mostrar. Não adianta nem tentares evitar, pois desse jeito tu só vais-me provocar. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom, está bom. Assim está bom. This is another Kung Fu Fighting. Come on.
The honey's in the house, only go for romance. He's got a white suit on, 1:05, and the night has just begun. Cause when he lays it on with style, a ladies' man with a nice smile. And right before his eyes, sees a pretty young thing looking real fly. He wants to make the score, so he takes a hand and leads her to the dance floor. He's giving her line after line. She tells him that he looks real fine, cause he's the man, perfect timing. Just like when he's kung fu fighting. Come on! Grazie a tutti per aver partecipato.